you win in Abu Dhabi in front of Habib, that that might be enough to get the other former champion out of retirement. Is that part of your motivation for taking the fight in Abu Dhabi? Cara, na realidade, essa não é uma pergunta que é feita para mim, eu acho sim pro Khabib, mas eu acho que ele não volta mais. Eu acho que o cara já se aposentou, merece todo o respeito do mundo. E aí o foco é a volta pro Brasil, vamos fazer uma loucura, vamos lutar em outubro e em janeiro lutar no Brasil. But is that something that you're looking to do? Would you love for Khabib to come out of retirement and face you? Cara, na realidade, eu acho que a gente tem que respeitar a todos, né? Com certeza, acho que todo mundo que está aqui ou do mundo gostaria de ver Charles Oliveira versus Khabib, mas eu respeito a decisão dele. É como eu falei, o foco agora é o Islam, a gente vencendo o Islam. Se o Khabib voltar, eu vou estar aqui pronto, mas eu respeito demais a história dele.